Atenção, o crédito da conexão é de 1 minuto. Chefe, descobri uma coisa inacreditável sobre os humanos. Rápido, Trax, antes que a conexão caia. Você sabia que antigamente os humanos adoravam ouvir novelas? Você quer dizer assistir, não é, Trax? Ouvir mesmo, pelo rádio. Tem novela no rádio? Antes de existir a TV. Hoje quase não tem mais. Eu ouvi algumas pela internet e gostei. Além das vozes, alguns barulhos imitavam o que estava acontecendo. O som da chuva, a porta abrindo. Mas acho que os humanos se acostumaram a ver os atores na TV ao invés de imaginar, como no rádio. É uma pena. Bom, eu preciso desligar. Eu tenho um compromisso importante agora. Tá na hora de assistir a novela, não é, chefe? Não, quer dizer... Ok, eu já entendi. Tempo esgotado. Aguarde a próxima conexão.